sing of my Redeemer and his wondrous love. Você já ouviu as pessoas dizerem que o mundo é dos mais fortes? A nossa sociedade e as redes sociais estão acostumadas a valorizar pessoas que demonstram determinação e força. Com isso, temos a sensação que o choro e as lágrimas são um sinal de fraqueza. Então choramos e nos sensibilizamos cada vez menos. No entanto, quando examinamos a vida de Jesus, vemos que ele era um homem forte, determinado, mas que chorava. Talvez o que mais chame a atenção é que ele nunca chorou por motivo próprio. Não há relatos que ele tenha chorado na cruz quando sofria e nem quando foi abandonado por todos os seus amigos. Sendo assim, o que fazia o nosso Senhor chorar? Podemos encontrar uma resposta nessa passagem da Bíblia. Quando Jesus chegou perto de Jerusalém e viu a cidade, chorou com pena dela e disse: "Ah, Jerusalém, se hoje mesmo você soubesse o que é preciso para conseguir a paz, mas agora você não pode ver isso." O que fez Jesus chorar foi a cegueira espiritual da cidade que ele amava. Pois apesar dos seus ensinos e seus milagres, as pessoas de Jerusalém não quiseram reconhecer que ele era o seu Salvador. Jesus também chorou quando viu a tristeza que os efeitos do pecado causavam na vida das pessoas. Como, por exemplo, quando viu Maria de Betânia chorando pela morte do irmão Lázaro. É por isso que Jesus disse que os que choram são bem-aventurados, ou seja, eles são muito felizes. Mas ele não estava se referindo às pessoas que choram por estarem tristes, mas daquelas que, como o próprio Cristo, enxergam a injustiça, o sofrimento e a cegueira espiritual do mundo e clamam a Deus por uma solução. Essas pessoas são chamadas de bem-aventuradas porque têm um coração como o de Jesus. Elas não priorizam seu conforto, seus direitos, seus bens, mas consideram que o reino de Deus é mais importante. E por isso ficam muito tristes quando a vontade do Senhor não é realizada. E você? O que te faz chorar? Você fica triste com a falta de fé das pessoas da sua família e da sua cidade que estão cegas para a salvação de Jesus? Você se entristece por ver que as pessoas não querem buscar a Deus e estão preocupadas apenas com seus próprios interesses? Se você percebe que não consegue chorar pelas coisas de Deus, então clame a Ele por misericórdia. Peça para Ele trocar seu coração de pedra e colocar no lugar um coração de carne, amoroso como o de Jesus. Eu sou o pastor Antônio Júnior e esse foi o Momento com Deus de hoje. Se você gostou, inscreva-se no meu canal e compartilhe este vídeo com seus amigos. Deus te abençoe.